Boa tarde. Muito boa tarde. São 10 dias de horário de verão já. A conta, no final do mês, os consumidores não devem notar uma grande diferença de valor. A economia é mais representativa no consumo nacional. Deve chegar a R$ 147.500.000, segundo o Ministério de Minas e Energia. Mesmo assim, o período é favorável para mudanças de hábitos domésticos, porque estes, sim, podem reduzir a conta de luz. As lâmpadas externas do condomínio são acionadas por fotocélula. Assim, com o horário de verão, os moradores economizam até 1h30 por dia com as luzes desligadas. Mas o Eduardo, que é síndico aqui em outros 6 condomínios, garante que para fazer diferença na conta é preciso mais. A começar por uma avaliação de todo o sistema elétrico. Fiação, tipo de luminárias, minuteiras. Então faz uma análise nisso, tá? Se elas estão adequadas aos dias de hoje, se mantém, você procura se aperfeiçoar. Caso contrário, propõe-se a substituição. Além da fiação, eles trocaram as lâmpadas incandescentes por outras mais econômicas, de LED ou eletrônicas. Se o corredor já está bem iluminado, alguns suportes deixaram de receber lâmpadas. E as minuteiras foram trocadas por sensores de presença. Que em pouco tempo, aquela substituição que tu fez, aqueles fios que estão ressecados, aqueles problemas mais antigos, lâmpadas incandescentes, tu tem uma redução. Ali tu obtém uma economia. Posteriormente, tu equaliza isso utilizando essa forma, utilizando lâmpadas de LED, lâmpadas econômicas. Pontos de luz é muito importante, tu fazer uma adequação também. Se tu tem muitos, tu pode reduzir. Sem deixar de lado o conforto, o consumo inteligente ajuda na economia também dentro de casa. Desligar a luz, fechar bem a geladeira, usar o chuveiro na posição verão a partir de agora. Mas, principalmente, optar por eletrônicos com selo de economia de energia. A geladeira ela tem um papel bem importante na conta de energia do consumidor, né? Ela pode ser responsável por até 40% do consumo de energia numa residência, até porque ela fica muito tempo ligada, né? E o celular, no caso, é o que ele tem que visar para fazer a troca do equipamento, né? Significa que ele vai ter um consumo de energia menor, né? E vai economizar isso e vai buscar esse investimento inicial ao longo do período, né? Então... Em cidades atendidas pela CE, no litoral e no centro-sul, como Camaquã e Arambaré, os consumidores podem trocar os aparelhos antigos por novos similares, pela metade do preço. As lojas Colombo venceram o edital e a CE subsidia a troca de geladeiras, freezers e lâmpadas incandescentes. Em 20 dias, mais de 2.400 equipamentos mais econômicos já foram adquiridos. Em Porto Alegre, terça-feira com tempo encoberto e pancadas de chuva a qualquer hora. A temperatura varia de 20 a 24 graus. No Vale dos Sinos, à tarde chove com trovoada. Em Novo Hamburgo, máxima de 29 graus. No litoral norte, chuva fraca e garoa em parte do dia. Máxima de 23 graus em Tramandaí. O perigo das cheias. A Vigilância em Saúde de Porto Alegre emitiu alerta para o risco de leptospirose nas áreas alagadas pelas chuvas da última semana. O órgão recomendou aos profissionais que trabalham com as famílias atingidas que fiquem atentos aos sintomas da doença. Quem apresentar febre, dor de cabeça e dores no corpo depois de entrar em áreas de enchente deve procurar atendimento. A leptospirose é causada por uma bactéria presente na urina de ratos e outros animais que é transmitida ao homem através de água contaminada. E os novos temporais que avançam pelo estado deixaram estragos em mais municípios gaúchos entre a noite de ontem e a manhã desta terça-feira. A queda de granizo afetou especialmente municípios da região norte, central e dos vales do Rio Pardo e Taquari. Até o momento, a maior parte dos danos foi provocada pelo granizo que destelhou residências.
As chuvas que desde a semana passada provocaram alagamentos e tiraram muitos moradores de casa podem trazer mais perigos. Após o recuo das águas, a população deve ficar alerta para o risco de contaminação e proliferação de doenças, como a gente já viu aí na trilhada. Em Lajeado, a cheia do rio Taquari deixou rastros de sujeira pela cidade, como destaca a reportagem da TV Univates. Enchente, além de inundar a casa de várias pessoas, é responsável por levar o lixo e animais mortos pelas ruas. As coisas que a gente mais enxerga são as coisas mais leves, na verdade, e que acabam indo com o fluxo do rio. Então a gente vê bastante galhos, que é natural ter galhos, né? Mas bastante garrafa PET também. E papelão, se a gente for pensar, é uma coisa muito, muito úmida, muito pesada, que vai ao fundo. Então esse tipo de coisa a gente não encontra, né? Mas bastante PET, bastante embalagem plástica, de copinhos e coisa e tal, que é complicado. Mas o perigo nem sempre está no que é possível ver. Porque assim como vem a água e levanta o lixo que está em cima da terra, ela também levanta os resíduos que estão dentro de uma fossa, por exemplo, da nossa casa. Então, é provável que toda casa tenha uma fossa. Se essa casa foi inundada, se chegou água nessa casa, é provável que essa fossa também saturou, encheu de água e o que está ali dentro acaba vindo para fora. Cristina foi afetada pelas cheias. Ela não saiu de casa e ficou no segundo andar. De cima, conseguiu ver o lixo que acompanhou a enchente. Muito lixo, bastante. Até carrinho de nenê, nós já vimos na água, né? O pessoal, de certo, não conseguiu tirar. Barata, então, eu nem sabia que barata nadava. O que encheu de barata essa casa aqui? Meu Deus, e bichão. Depois da cheia, é hora de limpar a casa. Esse foi um dos espaços afetados pela enchente em Lajeado. A cheia trouxe sujeira. Agora quem mora aqui trabalha para manter o espaço limpo e afastar as doenças. Dona Rosane que o diga. Meio-dia de sexta-feira e a casa já estava limpa. Com certeza, assim que que baixa a água suja da enchente, a gente já começa a higiene, né? Já pega o lava-jato, pega os vidros de que boa, que já lava tudo e já tá tudo pronto. O lixo que veio com a enchente pode ser reduzido. Quem mora em locais afetados precisa ter atenção. Não deixe lixo nos seus pátios, recolha. Sabe que vai haver um período de precipitação mais alta, faça esse recolhimento anterior, porque é um momento em que o lixo sai do seu terreno, vai pro meu, vai pro nosso e acaba indo na cidade, acaba indo pro Rio Taquari, né? Na Serra Gaúcha, sol alternando com pancadas de chuva. Em Caxias do Sul, mínima de 20 e máxima de 28 graus. Em Passo Fundo, tarde e noite chuvosas. A máxima também chega aos 28 graus. Na região noroeste, tempo severo com chuva forte e trovoada. Em Ijuí, mínima de 20 e máxima de 27 graus. Geleia imprópria para consumo. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária proibiu a comercialização de 5 lotes de geleia e doces produzidos pela Áurea Indústria e Comércio, que tem fábrica no sul do estado de Santa Catarina. Nos lotes proibidos, análises laboratoriais comprovaram a presença de larvas mortas, fragmentos de mosca e barata, além de pelos de roedores em níveis acima do permitido. A decisão da agência reguladora foi publicada nesta segunda-feira no Diário Oficial da União. A maior parte da população brasileira não vai ao dentista nem uma vez por ano. Esta e outras informações do IBGE preocupam os especialistas, que utilizam a 15ª Semana de Saúde Bucal do Estado e a 6ª de Porto Alegre para conscientizar sobre os cuidados com os dentes. Não somos mais um país de banguelas, é bem verdade. Mas a população brasileira está longe de um bom nível de saúde bucal. A última pesquisa nacional de saúde, divulgada pelo Ibope, mostra que 55,6% da população brasileira não vai ao dentista sequer uma vez ao ano. Entre 60% e 90% das crianças em idade escolar já possuem cáries. E mais de 3 milhões de idosos necessitam de prótese total em pelo menos um dos maxilares. Se por um lado os números revelam a falta de hábito dos brasileiros em ir ao dentista, por outro, denunciam a falta de acesso da população aos tratamentos odontológicos. Hoje pela manhã, no Mercado Público de Porto Alegre, estudantes de odontologia da PUC distribuíam escovas de dentes e material com informações de como acessar os serviços públicos de odontologia. É uma tradição nossa considerar o dentista como alguém que está ao lado da saúde, não integrado à saúde.
E toda vez que a gente tem oportunidade de dizer, e é um mote da odontologia, a gente diz assim, saúde começa pela boca. Ninguém tem saúde se não tem saúde bucal. É muito simples você aprender higienizar, cuidar dos seus dentes, procurar o cirurgião dentista pelo menos 2 vezes por ano, de 6 em 6 meses. Isso é o ideal. Dona Eronita tem a felicidade de ser paciente do recém-inaugurado Hospital de Ensino Odontológico da UFRGS. Ela já se tratava há 4 anos no Centro de Especialidades Odontológicas da instituição. Agora eu vim só para fazer uma revisão e agora eu já fiz um tratamento de canal, agora eu vai fechar o dente, né? E esse ano daí eu vou ficar liberada já. O hospital tem capacidade para atender até 144 pacientes ao mesmo tempo. Recebe crianças e adultos e dispõe de várias especialidades. Tem algumas doenças que elas estão associadas ou partem de situações de doenças bucais, né? Como, por exemplo, assim, as doenças da gengiva, como as periodontites, elas estão associadas com outras doenças sistêmicas, como diabetes e doenças cardiovasculares, né? Então, é importante o tratamento dessas doenças, que também favorece um tratamento geral, a saúde geral dos pacientes. O ingresso para o serviço de atendimento odontológico, tanto na UFRGS quanto na PUC, se dá por inscrições no início de cada semestre. O Hospital Odontológico também tem acesso pelo SUS. Nesse caso, o encaminhamento deve ser feito pelas unidades básicas de saúde nos bairros. 10 dos 15 vereadores de Lajeado assinaram um requerimento na última semana reivindicando o pagamento do 13º salário referente aos anos de 2015 e 2016. O presidente da Câmara afirma que o documento vai seguir o trâmite normal. No ano passado, os parlamentares abriram mão do recebimento para gerar economia aos cofres públicos. Se aprovado o requerimento, cada vereador deve receber cerca de R$7.000 em 2 parcelas. Veja daqui a pouco, Polícia Federal investiga fraude na importação de produtos chineses no estado. E em instantes, vereadores da capital aprovam um projeto que regulamenta o uso de aplicativos para transporte de passageiros. Lembra se puder, se não der esqueça, que algum jeito vai passar. Lembra se puder, se não der esqueça, de algum jeito vai passar. Na região da Campanha, tempo nublado e chuvoso. Em Bagé, mínima de 19 e máxima de 23 graus. Em Pelotas, pancadas de chuva à tarde, máxima de 21. No litoral sul, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Em Rio Grande, máxima de 20 graus. O protesto contra a votação da PEC 241, que limita os gastos públicos em 20 anos, começou pacificamente no centro, mas terminou em confusão ontem no bairro Bonfim, na capital. Bombas de gás e efeito moral foram lançadas pela Brigada Militar e manifestantes correram para o Parque da Redenção e o Campo Central da UFRGS. Segundo a corporação, o motivo foi o fato de alguns participantes da passeata quebrarem vidraças de bancos e lojas na Avenida Oswaldo Aranha. Já em Pelotas, o calendário acadêmico foi suspenso. Os funcionários da Universidade Federal da cidade estão em greve há 1 semana e tiveram ontem a adesão de professores com apoio estudantil contra a proposta de emenda constitucional. As categorias organizaram um ato público no Largo do Machado. A Polícia Federal desencadeou hoje a Operação Elipse, no estado e também em Santa Catarina. A ação foi realizada em conjunto com a Receita Federal e investiga um esquema para a sonegação de imposto em produtos importados.
Foram cumpridos 10 mandados de busca e apreensão em 5 cidades do Rio Grande do Sul e em Itajaí, Santa Catarina. Os agentes procuram notas fiscais e e-mails nas empresas suspeitas de participarem do esquema. A chamada Operação Elipse começou em 2013 e investiga fraudes na importação de produtos da China e da Europa. Uma empresa no exterior vendia produtos para um grupo importador que fica em Porto Alegre, mas que tem os mesmos sócios e declarava estar sediada em Santa Catarina, porque lá a cobrança de ICMS é menor. A empresa B declarava a venda para a empresa C por um valor menor do que o de mercado, para pagar menos imposto sobre produtos industrializados. Assim, a rede varejista, que era verdadeira importadora, ficava isenta do IPI. Vendia para o consumidor com um preço mais baixo, porque estava sonegando impostos. A investigação ela está investigando o crime de formação de quadrilha, de descaminho, evasão de divisas e provavelmente lavagem de dinheiro, né? E a partir de agora nós vamos, em conjunto com a Receita Federal, fazer análise dessa documentação para comprovar efetivamente a materialidade dos crimes e identificar os seus autores. Esse tipo de crime já é conhecido, mas impressionou os agentes da Polícia e da Receita Federal pelo tamanho do esquema. Pelo menos 200 milhões de dólares, mais de 600 milhões de reais em mercadorias, podem ter sido importadas de maneira criminosa. Se a fraude for constatada, a multa é de 100% sobre o valor da mercadoria. 4 empresas que estão sendo investigadas respondiam por 90% do volume importado. Algumas sequer tinham autorização para importação e declaravam como se estivessem comprando no mercado nacional. Com as provas recolhidas hoje, a Receita Federal quer começar a reaver o valor sonegado e promete dar prioridade para o caso. Em termos fiscais, os processos de maior valor têm tratamento relevante. Então, se houver a impugnação pelo contribuinte, serão julgados prioritariamente. Há todo um esforço de recuperação dos maiores valores e também dos tributos que são sonegados mediante prática de fraude. São priorizados. Os nomes das empresas envolvidas não foram divulgadas por causa do sigilo fiscal. Com mais de 20 emendas, foi aprovado na Câmara de Vereadores de Porto Alegre o projeto que regulamenta o uso de aplicativos para transporte de passageiros, como Uber, Willgo e Cabify. Os parlamentares da capital estipularam que os veículos vão ser submetidos a uma vistoria anual. Também terão que pagar mensalmente uma taxa de gerenciamento operacional e as empresas, progressivamente, precisarão garantir que 20% dos motoristas sejam mulheres. Os gestores do Uber consideraram inconstitucionais algumas normas. Por esta razão, esperam que o prefeito vete parcialmente as propostas. A EPTC bloqueou esta manhã para o trânsito de veículos as avenidas Icaraí e Chuí, no trecho entre as ruas Ibicuí e Butuí, sentido centro-bairro. As obras integram os trabalhos de duplicação da Avenida Tronco e a construção de uma nova rotatória no local. O trânsito será desviado para a nova pista construída junto ao Hipódromo do Cristal. Agentes de fiscalização e técnicos da EPTC irão monitorar o bloqueio e o desvio para a orientação dos motoristas. Na região central, tarde e noite chuvosas. Em Santa Cruz do Sul, as marcas ficam entre 20 e 29 graus. Em Santa Maria, muitas nuvens com curtos períodos de sol e pancadas de chuva. A máxima chega aos 27. Em Cachoeira do Sul, sol alternando com pancadas de chuva. Mínima de 20 e máxima de 26 graus. Veja a seguir. Projeto acolhe crianças e adolescentes em vulnerabilidade social por meio da música. Na fronteira oeste, tempo nublado com chuva forte durante o dia. À noite, a chuva diminui, mas não para. Em Uruguaiana, faz mínima de 20 e máxima de 24 graus. Chuva forte também em São Borja, onde a máxima chega aos 26. Em Alegrete, tempo fechado e chuvoso, mínima de 20 e máxima de 25 graus. Suíça de nascimento, argentina de coração. Dedicada à poesia e ao teatro, escritora do movimento modernista do país vizinho, que influenciou composições de muitos músicos de sua época.
Essa foi Alfonsina Storni, que há exatamente 78 anos falecia em Mar del Plata. E quem vai nos falar mais sobre essa autora é o apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, da FM Cultura, Demétrio Xavier. Vou a dormir, nodriça minha. Acuéstame, ponme uma lâmpada a la cabecera, uma constelação, la que te guste. Todas são buenas. Bajala um poquito. Eu sei que muitos de vocês recordaram uma música maravilhosa, que é Alfonsina e el Mar, que tem aquele verso: Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma, nodriza en paz. Nodriza é a ama, é aquela que cuida. E é claro que a inspiração do autor desta música, no caso dos versos Feliz Luna, com a melodia de Ariel Ramírez, essa música fabulosa, Alfonsina e el Mar, que a gente conhece principalmente pela Mercedes Sosa, é claro que o autor se inspirou nestes versos, que são o poema Despedida, de Alfonsina Storni. Alfonsina Storni, que nasceu na Suíça e que se suicida num 25 de outubro de 1938, atirando-se ou entrando lentamente, são versões diferentes, uma mais romântica, mais suave, enfim, mas ao que tudo indica, se jogando de um molhe no mar, em Mar del Plata. A nossa dica de hoje é a poesia da Alfonsina Storni, porque os episódios que envolvem o seu suicídio, o fato de que ela estava com câncer, o fato de que ela tinha dois grandes amigos e grandes referências como escritores, um, inclusive, com quem ela parece ter tido um romance e, no mínimo, ter tido uma paixão, que é Horácio Quiroga, o outro Leopoldo Lugones, também, em épocas muito próximas, se suicidaram e eram referências de vida e de poesia para ela. Mas o importante, realmente, é a gente conhecer a poesia de Alfonsina Storni, a prosa também, ela escreveu teatro, ela foi professora, ela tinha uma obra de conteúdo profundamente feminino e, eventualmente, feminista. Procurem, por exemplo, uma poesia que diz Tu me quieres blanca, que é uma resposta bastante aguerrida da mulher, imaginem, do início do século XX, ao homem que quer essa mulher branquinha, impoluta, absolutamente angelical. Ela dá uma resposta muito forte, muito bonita do ponto de vista literário. A obra de Alfonsina Storni é a nossa dica do Sul da Terra de hoje. Nas brigadas das minhas botas, Chagas Guantinho, Porto Alegre. Na cidade dos meus versos, um sonho dos meus amigos. Nas brigadas das minhas botas, Chagas Guantinho, Porto Alegre. Na cidade dos meus versos, um sonho. A Igreja das Dores, localizada no Centro Histórico de Porto Alegre, recebeu uma iluminação especial no início da noite desta segunda-feira. A novidade faz parte do projeto Porto Luz Alegre, que quer dar uma roupagem nova à noite da capital gaúcha e assim despertar sensações diferentes nos moradores. A Igreja das Dores foi o primeiro prédio público a receber os projetores com luzes de LED. Outros espaços da cidade, como a Igreja São José e a Torre da Praça do Demai, também serão iluminados de uma forma alternativa, sempre no final da tarde e por 2 horas. De acordo com o Unicef, o Rio Grande do Sul, apesar de ser o estado com o maior índice de desenvolvimento humano do país, apresenta bolsões de pobreza situados em regiões ricas. Condições precárias de moradia e saneamento afetam não apenas o cotidiano dos jovens, mas também a conquista de oportunidades. E para tentar de alguma forma melhorar esse quadro, o Instituto Dom Antônio Zátera de Pelotas criou um projeto que acolhe crianças e adolescentes por meio da música. Confira na reportagem da TV UCPEL, parceira lá no sul do estado. Olhar e ouvidos atentos às notas musicais. É assim que os alunos do Instituto de Menores Dom Antônio Zátera vão descobrindo o jeito de fazer música. Nesse dedo aqui, lá na primeira corda. O professor ensina a técnica. Cabe a eles a prática e a insistência para transformar tudo o que aprenderam em música. Além de cavaquinho e violão, os alunos têm aula de violino, percussão e flauta.
E todas as quintas-feiras, o grupo musical Notas de Esperança se reúne para o ensaio geral. Eu ia do colégio pra casa, ajudava em casa e é nada a ver. Tava em casa sem fazer nada. Meu sonho sempre era aprender a tocar violão. Pensava que era muito difícil. Aí eu fui praticando, aí eu vi que não é tudo aquilo. E essa satisfação é também de quem ensina. Através do trabalho musical, os professores reconhecem o quanto colaboram para o desenvolvimento e o futuro desses jovens. Melhoraram 100% em tudo. Comportamento, rendimento escolar e na música. Cada ensaio é um novo desafio, né? O aprimoramento musical também é algo que vem vindo, né? Num momento tu trabalha uma coisa, no outro momento tu tá trabalhando outro um pouco diferente, né? O grupo Notas de Esperança existe há 3 anos e conta com 18 integrantes. Através dessa iniciativa, os jovens ocupam o seu dia a dia com a música. Hoje, eles são convidados para se apresentar em eventos na cidade e mostrar o seu talento. A barreira maior aqui do Instituto é o apoio, né, que a gente busca apoio. Temos muitos apoios, né, mas precisamos de mais empresas que queiram apoiar a instituição, né, de diversas formas, né. Nós precisamos do apoio da comunidade, né, que a comunidade acredite no potencial dessas crianças. E hoje é aniversário de 2 cidades do sudoeste do Rio Grande do Sul. Alegrete comemora 185 anos e Caçapava do Sul 184. Parabéns a elas. Parabéns, canal aberto volta amanhã, você fica com o plano de jogo, mais informações no segunda edição às 7h15 da noite. Boa tarde. Boa tarde.